amigos, muito obrigado pela presença. Bem-vindos ao episódio 9 aqui do nosso canal A Esquerda do Piano. E hoje nós vamos falar sobre... O título do episódio é Qual a Melhor Posição? Nós vamos falar hoje sobre posição dos acordes quanto à harmonização, quanto à montagem deles para fazer determinadas harmonizações, quanto ao uso rítmico deles. Se você for fazer um ritmo vigoroso, como é o jongo, como é o samba e tal, varia muito o efeito se você estiver fazendo na posição fundamental, ou seja, com a tônica no baixo, ou se você estiver em qualquer das inversões, com a terça, com a quinta, com a sétima, ou com outra nota no baixo. Então nós vamos mostrar as variações que isso ocorre, faz ocorrer, em relação ao sentido que você quer dar para a melodia. Existe uma melhor posição? Como sempre, nunca existe uma melhor posição. A gente vai optar pela circunstância, pela cor que a gente quer passar e tudo mais. Antes de eu seguir, eu queria falar aquilo de sempre para vocês curtirem o canal, se inscreverem no canal, tocar lá o sininho, porque quanto mais espectadores a gente tiver, melhor para a gente poder seguir com o nosso trabalho, com esse trabalho do YouTube. E, bom, vamos lá. Eu vou começar mostrando uma coisa. Isso aqui é um papel com uma letra de uma música. A música é Janelas Abertas, do Tom e do Vinícius. Para mim, é uma das melhores músicas, não só deles, mas das músicas que eu conheço, da dupla. Eu vou tocar um trecho, acho que todo mundo deve conhecer. A Elisete tem uma gravação maravilhosa dessa música, Elisete Cardoso, com Rafael Rabelo. Os links vão estar todos aqui embaixo, vocês vão depois poder curtir isso aí. Então vamos nessa. Sensação, eu acho que vocês vão concordar comigo, não é uma sensação só de dor, de sofrimento, abandono, como tantas músicas fazem sugerir. Ela tem uma sensação, talvez uma leve melancolia, eu vejo assim, mas tem uma coisa de serenidade também. É aquela dor que já passou um pouco e a pessoa está se propondo a prosseguir a vida. Então, eu vou ler a letra do Vinícius. Sim, eu poderia fugir, meu amor, eu poderia partir sem dizer para onde vou, nem se devo voltar. Sim, eu poderia morrer de dor, eu poderia morrer e me serenizar. Ah, eu poderia ficar sempre assim, como uma casa sombria, uma casa vazia, sem luz nem calor. Mas quero as janelas abrir para que o sol possa vir iluminar nosso amor. Então é um chamado para a esperança, um chamado para a atitude, para uma iluminação. Então, se eu quiser fazer uma coisa baseada com essa visão que eu tenho, eu devo escolher não só a harmonização, não só o ritmo, não só as melodias e contramelodias, mas as posições dos acordes. Se ele está com a fundamental no baixo, dependendo do lugar da música, isso dá uma sensação de estabelecimento, de colocação. Se ele está com a quinta no baixo, sensação meio, a princípio, né? Tudo isso é muito difícil de falar. Uma sensação meio dúbia, que pode ser, pode não ser. Se ele está com a terça, interroga um pouco mais, com a sétima, já chama para abrir. Ou às vezes não é nada disso também, isso aí varia muito com o contexto, com a maneira que está sendo tocado, com a dinâmica, com o andamento, com tudo mais. Então eu vou tocar agora
as janelas abertas, numa maneira que eu concebo que tem a ver com isso tudo que eu falei. E no meio eu vou baixar um pouquinho a minha dinâmica aqui para comentar algum aspecto. Eu estou em Dó maior, estou começando com a quinta embaixo. Coisa mais relaxada, mais serena, mais suave. Tentem, quando fizerem o seu acompanhamento, a sua concepção, os seus arranjos,
elaborar suas introduções, seus finais, busquem unificar o que vocês estão tocando. Essa letra é linda, uma letra do Vinícius que diz sobre serenidade, aceitação de uma perda, serenidade, e vou abrir as janelas e vamos nessa. Vocês viram, o Chico Buarque fez uma leitura, não leitura, ele fez, pegou isso aqui e tomou para si como inspiração para fazer o Janelas Abertas número 2, que já é enérgico, já é mais sofrido, já é mais briguento. E vocês veem que no final da minha interpretação eu usei acordes com bastante dissonância, mas a maneira que eu concebi foi buscando a serenidade. Seria para mim a palavra-chave dessa minha interpretação. Agora, se eu quiser fazer Janelas Abertas de um jeito muito diferente, posso, está tudo certo. Agora, precisa ver a adequação disso, se vai ser conveniente ou não. Por falar em posições de acordes, eu quero mostrar uma introdução na música Dindi do Tom. Todas essas músicas e parcerias e autorias vão estar aqui nas descrições. Em si bemol. A introdução original do Tom é isso aqui. Meu professor, um dos melhores pianistas e criadores desse Brasil, desse mundo, ele resolveu mudar só posição, ele praticamente não botou nada novo, nem suprimiu nada. Então, ao invés de si bemol maior, depois lá bemol maior, ele botou um baixo constante em Fá. Então fica si bemol maior, baixo em Fá. Depois o Lá bemol maior, baixo em Fá, ou seja, Fá menor. Puxar um pouco a expectativa para a gente chegar no sol. Então, repetindo e seguindo. Sentido eu sair de uma região mais aguda, mais delicada, menos encorpada, para... Thank you.
colocação que o Luizinho fez, se eu não me engano, nasceu de ele acompanhando a Leni Andrade nessa música. Quando vem a letra por você, ele, em vez de fazer meio tom, mais um tom, ele faz só cromático. Então, na hora do por você, a nota da melodia é um Fá, o acorde é Si bemol. Ele, de sacanagem, não faz isso, ele faz a nota da melodia um Mi e a Mi lá. Mas isso tem que combinar com a cantora antes, né? Senão, a guia dança. Sugiro muito que vocês pesquisem Luiz Essa, daqui do Rio, tremendo ser humano, tremendo pianista, dos melhores do mundo, pianista, compositor, arranjador, cara, era fantástico, fantástico, mano. Bom, nós vamos terminar o episódio de hoje. Eu queria agradecer para vocês a presença e contar sobre essa última música. Essa música não tem exatamente a ver com essa coisa de posições e tudo mais. Sempre tem a ver, lógico, mas ela não precisava necessariamente estar nesse episódio. Mas eu tive a ideia de usá-la para fazer uma homenagem para o homenageado dessa música, que é um garoto que é gente finíssima, eu gosto muito dele, deve ter 10 anos por aí, Heitor. Ele é filho do Pedro Paes, saxofonista, clarinetista, muito bom, da melhor qualidade, e da Kelly. E daí era uma criança muito doce, muito alegre, muito, muito especial mesmo. E eu fiz um dia essa música para ele, que se chama Afoxé do Heitor. Heitor, para você de novo, essa música já te mandei, você já curtiu e agora tu faz parte do canal. Quando eu acabar, eu não vou falar nada, só vou pedir para vocês de novo darem uma geral aqui embaixo, verem essas referências todas, curtirem, darem like e compartilhar. Semana que vem estamos aqui de novo para o 10º episódio. Vamos nessa. Afoxé do Heitor. Thank you.
Valeu, gente. Muito obrigado. Heitor, obrigado pela inspiração. Eu sei que você gostou da música, um beijão. Tchau, até semana que vem.